Ítalo, levantamento, passou por todo mundo. A sobra. O Ivo tá do lado direito aqui, embaixo das cabines de rádio aqui. Tá aí o Biano. Vem embora o Biano, vem carregando a equipe do Fast Club. Pisa na bola. Toca no meio, Charles. Tá aí o Railson. Aliás, Robinho levantou no alto, a cabeçada, pegou o goleiro. Olha o toque de bola, o Nacional tá chegando, tentou a tabela, Biano. Sai jogando, Railson. No cruzamento, Biano tira. Sem brincadeira ali, o mina outra vez o Alexandro. Biano. Jefferson botou na frente. Biano. Aí sai jogando o Biano. Se atrapalhou ali com o Thiago Brandão. Toca rápido no Charles. Tá aí o Robinho na cobrança do escanteio para empatar o jogo. Vem o Fast Club, 9:47, vamos chegando a 10. Bateu de curva para trás, bateu em cima da zaga, tá dando outro escanteio. Brandão voltando com o Nailson. Biano, vem embora o vento. E recomeça o jogo com o Nailson. 3 minutos nesse segundo tempo. 1 a 1. Kleber. Bianor. Aí no levantamento, levantou lá no alto, a cabeçada. Bianor meteu a cabeça na bola, foi pela linha de fundo. Campeonato Amazonense aqui na TV A Crítica. Tá aí o zagueirão Bianor. Kleber. Dinamite. Inversão da jogada na coxa aqui do Bianor. Tome lançamento no Leonardo. Zagueirão tira dali. Eca. Sem brincadeira, já despachou. Jogou essa bola lá no campo de ataque. Paulo Ferreira. Railson. Levanta a bola no segundo pau. Houve o cabeceio. Bola por cima do travessão. É outro escanteio. O Thiago Félix. Vem embora. Bianor. Enfiada no meio. Robinho. Do Wagner Diniz. Levantamento de bola, Bianor. Domina com categoria, solta.